terceiro dia do curso de cobertura jornalística em áreas de combate realizado pelo Copas Nave, nossa Marinha do Brasil. Aqui, na verdade, nós estamos aqui na ilha, no Corpo de Fuzileiros Navais, fantástica estrutura. E nesse terceiro dia... Se meu amor é infinito, sai daí, meu ódio é implacável. Foi coisa de doido. Quando eu falo coisa de doido, o Marcel tá no meu lado aqui, não vai deixar eu mentir, pra quem sabe, ó. Cedo. Isso, muito cedo. Na verdade, mais cedo do que os outros dias, né? Que já é cedo. Que já é cedo. E aí chegamos aqui de uma surpresa, gente, era capacete, colete, tudo ali. E vambora, pega, vambora, vamos pro caminhão. Olha aí, essas imagens, claro que eu gravei matérias de tudo que a gente fez ontem, então não se preocupa não, hoje aqui é só um resumo, tá, gente? Vai vir matérias aí pra vocês nos próximos vídeos, tá? E aí logo em seguida, depois do caminhão, nós fomos pro batalhão Humaitá, quero até agradecer mais uma vez, né? Todas as vezes nós vamos lá, somos muito bem recebidos, né? Fantástico. Deram todo o suporte aí, justamente com o pessoal do Copas Nave, é claro, né? Bom, chegando lá, nós tivemos duas palestras. Nós tivemos a palestra sobre infantaria, progressão em área de risco, como nós temos que nos portar, como é que é feita toda a situação. E depois nós tivemos uma instrução de artefatos explosivos. Cunha deu um show lá, explicando os detalhes. O Cunha é sinistro. Mas o Cunha é aquele negócio, o cara, como a gente já fala, é velho de guerra, né? Mas olha só, eu tô brincando, grande abraço, excelente profissional Cunha. Mas aí, pegou. Porque logo em seguida... Foi no campo de prova, aí a coisa foi posta em prática. Saímos da teoria. Então, quando eu falo que o bicho pegou... Porque assim, nós tivemos a instrução lá de áreas de combate, né? Que é o que a gente chama aqui, os fuzileiros chamam de OMAU, Operações Militares em Áreas Urbanas. E aí foi corre-corre. Foi demais. Foi corre-corre, você tá vendo as imagens, lembrando que eu vou trazer isso aí tudo matéria para vocês. Bom, vamos passar rapidinho para ficar mais fácil. Depois nós fomos para explosivos, né? No explosivo também, outra situação ali que eu acho que eu teria morrido mais de 10 vezes. Eu teria explodido ali, virado pipoca faz tempo, né? Essa é a realidade. Dali nós fomos para o? Rapel. Rapel, é. Quem quis fazer, fez. Não era obrigado. Mas nenhuma atividade realmente é tão obrigada, tá? Não tem essa não. Mas é uma experiência ímpar. As atividades foram de segurança, mas tem as limitações pessoais de cada um que não tem como prever. Exatamente. Então, mas sempre tem muita segurança. Tudo ali é revisado, tá, gente? Só para lembrar disso. Mas o treinamento... É bem sério. Logo que nós saímos do rapel, nós viemos para cá novamente. Nós tivemos duas instruções em sala de aula. Uma, orientação, claro, que é obrigatório para a gente, não temos que saber nos orientar. E um simulador de orientação. Tecnologia aplicada, né, na simulação, é uma técnica que a Marinha está usando para aperfeiçoar. Primeiro, treina virtualmente para depois botar em campo. Aí, quando o militar já chega em campo, já chega com um embasamento melhor para aplicar. Então, todas as teorias. Você treina no virtual e depois você vai para a prática. Gente, é uma economia de tempo fantástica. Logo depois disso, não parou não, gente. Não parou não. Tivemos mais atividades. Qual foi a atividade? Você lembra? Foi tanta coisa que eu vou pegar ele agora. Vamos lá. Qual foi a atividade? Montar a barraca. Ah! E... Montar a barraca, nós comemos a hack, que é a ração alternativa de combate, e logo em seguida tivemos acuidade visual. Todas as imagens você está vendo aí, lembrando que isso é um resumo, tá, gente? Em breve a gente vai fazer cada atividade separada completinha para você ver como foi com os detalhes. É, exatamente. Então só para lembrar, todas as informações, aqui eu resumo, tudo o que acontece aqui no curso de cobertura jornalística em área de combate, realizado pelo Copas Nave, você vai ver aqui conosco. Isso é só um resumo, tá? As matérias vão vir depois. Só detalhe, depois vai vir tudo completo. Vai vir completo. Vídeo e matéria também no nosso site, então não esqueça de seguir defesaefoco.com.br, também nas nossas redes sociais. Um grande abraço e até amanhã. Tem mais, tem mais. Amanhã voltando. É lá.